Vamos lá. Ali a gente optou, você tinha até colocado com a gente ali, você optou em fazer pelo cosseno. Quem escolhe a razão trigonométrica é você. Se você quiser fazer olhando para o ângulo de 60, entenda. O H é o cateto oposto, o 18 é a hipotenusa. Mas, se você optar em fazer pelo ângulo de 30, troca, né? O H ali passa a ser o cateto adjacente e o 18 continua sendo a hipotenusa. Professor, do mesmo jeitinho, 2 vezes H, 2H, que é igual ao 18 raiz de 3. H é igual a 18 raiz de 3, dividido. Prof, o mesmo resultado, 9 raiz de 3 centímetros. Lembrando que você, aluno, só é obrigado a saber seno, cosseno e tangente de 30, 45 e 60. Opa, grande Mauro, boa noite, cara. Seja bem-vindo. Fechou? Vamos participar aqui com a gente, Mauro. Entendeu? Professor, e se o ângulo for 15 graus? A questão vai informar para você quanto que é o seno, quanto que é o cosseno, quanto que é a tangente, professor. Olha essa outra aqui. Essa aqui, ela é bem detalhista, necessita que você observe algumas coisinhas. Vamos lá. Quem estava na aula passada, lembra que nós demos um bizu para triângulos retângulos com ângulo de 45. Qual é a primeira coisa que eu tenho que pensar quando eu visualizo um triângulo retângulo com ângulo de 45? Professor, todo triângulo retângulo com ângulo de 45 é um triângulo isósceles, professor. Vamos ler a questão. Ver se você já localiza aí o triângulo retângulo com ângulo de 45. Um engenheiro serviu-se de um teodolito para medir a altura de um poste, como mostra a figura. Sabendo que esse teodolito, professor... Teodolito é essa pecinha aqui, professor. Ó. Ele disse que esse teodolito aqui... ele tem 1,5... metros, professor, não é isso? Ele quer que você determine a altura do poste. Olha, se o teodolito, professor, é 1,5 metros, eu já posso afirmar que esse pedaço do poste aqui, ó, é 1,5. Você concorda comigo? Aqui também é 1,5 metros, professor. Então, para a gente achar a altura do poste todo, só está faltando eu achar esse pedacinho aqui que eu estou chamando de X. Só está faltando eu achar esse pedacinho que eu estou chamando de X. Aí o que é que eu quero que vocês entendam? Vamos lá, você não vai fazer duas contas. E até pode fazer, mas não tem necessidade. Você está vendo que esse triângulo retângulo, vou dar o destaque com marca-texto, tá bom? Esse aqui, ó. Ele é um triângulo retângulo que está sob um ângulo de 45 graus, professor. É um triângulo retângulo que está sob um ângulo de 45 graus. De boa? De boa, tranquilo? Pronto, professor. Se aquele ângulo ali embaixo é 45, esse aqui em cima, ele obrigatoriamente também é 45 graus. O que me garante que esse triângulo que está em destaque amarelo, ele tem dois lados iguais. Basicamente, esse lado tem que ser igual a esse. Então, se eu chamei aquele pedaço do poste de X, esse pedaço aqui também é X. Então, eu posso aplicar uma razão trigonométrica nesse triângulo que eu não colori. Eu posso aplicar, professor, no caso 1,5, nesse triângulo que está aqui embaixo, para esse ângulo de 30... esse 1,5 é o cateto oposto. E esse X aqui, professor, é o cateto adjacente, professor. Então, dava para a gente encontrar o valor do X simplesmente com a tangente, professor. Tangente de 30 graus é o cateto oposto, que é 1,5,
pelo cateto adjacente, que é x. Lá na tabelinha de arcos, professor, quanto que é a tangente de 30? Professor, tangente de 30 é raiz de 3 sobre 3, que é igual a 1,5 sobre x, professor. Quanto é que vai dar? Faça lá, produto dos meios pelos extremos. Vê se você entendeu. Ficou raiz de 3 sobre 3, estou só reescrevendo, tá bom? É igual a 1,5 sobre x. O que que a gente fez aqui? A gente percebeu que esse lado, professor, é igual a esse. Eu chamei esse lado aqui de x, então significa dizer que esse lado aqui também é x. Esse pedaço é 1,5 metros, que é o tamanho do nosso teodolito. É 1,5 metros. E eu apliquei, professor, nesse triângulo de baixo, a tangente. Tangente de 30. Se não tiver entendido, pergunta. É o cateto oposto pelo cateto adjacente, que é o x. Foi isso que nós fizemos. Façamos a multiplicação em cruz. Vai ficar x vezes raiz de 3 é igual a 4,5. X é igual a 4,5 sobre raiz de 3. Não pode ficar a raiz embaixo, né? Tem que racionalizar. Vezes raiz de 3, vezes raiz de 3. O meu x é 4,5 raiz de 3 sobre 3. Simplificando, meu x é 1,5 vezes raiz de 3. Gente, para a gente ter um resultado exato, exato, bonitinho, vamos considerar que essa raiz de 3 vale aproximadamente 1,7. Só para a gente ter um valor, porque senão a altura do poste ia ser 1,5 raiz de 3 mais 1,5. Entendeu? 1,5 raiz de 3 mais 1,5. Que, na nossa situação, professor, a minha altura desse poste vai ser o valor do x, que é 1,5 raiz de 3, para somar com a parte de baixo do teodolito, que é 1,5. Você entendeu? Professor, se o senhor considere raiz de 3 valendo aproximadamente 1,7, ali ia ser 1,5 vezes 1,7 para somar com 1,5. Não pode somar, Gabriel, não pode somar, não dá 3 raiz de 3, porque os termos não são semelhantes. Isso, fica desse jeitinho mesmo. A única coisa que você poderia estar fazendo ali era fatorando, que ajudaria na hora da gente substituir aquele 1,7, que eu que coloquei na questão, tá bom? Para a gente considerar. Então, aqui na situação, o que eu ainda poderia fazer aqui era fatorar. Seria 1,5 que multiplica raiz de 3 mais 1. No caso, a raiz de 3 valendo 1,7 vai ficar 1,5 vezes. Se isso aqui é 1,7 mais 1, vai dar 1,5 vezes 2,7. Deixa eu ver quanto é que dá aqui. Aí você tem que pegar uma folhinha de rascunho. Que é porque eu não estou... 1,5 vezes 2,7, professor. 4,05 metros aproximadamente. 4,05 metros aproximadamente seria a altura desse poste. Ou você deixa desse jeitinho mesmo aqui, ó. A resposta seria só essa aqui, ó. Do jeito que está aqui. Seria um, porque ele não tinha me dado a aproximação da raiz de 3. Então eu deixo mesmo em função da raiz de 3. De boa? Vamos para mais. Olha aí, professor. Essa aqui é que eu quero contar, tá bom? Para vocês, um segredo para esse tipo em particular de questões. Como assim? Vou começar fazendo uma pergunta para você sempre lembrar dela. Quantos triângulos vocês estão enxergando aí? Quantos
triângulos vocês estão enxergando? Dá uma olhada aí, professor. Deixa eu ver aqui. Eu tenho o triângulo ABD, um triângulo. Eu tenho o triângulo ADC, dois triângulos. E eu tenho o triângulo ABC, que é ele todo. Eu tenho três triângulos, isso, grande Gabriel. O que é que eu quero que vocês entendam? É que toda vez que você verificar uma questão como essa, que você vai enxergar essas que você tem os três triângulos, um desses triângulos sempre vai ser isósceles. Sempre não, sempre é muito forte. Mas vamos colocar assim: na maioria das questões que você vai verificar fora, quem faz essa questão faz no intuito de você tentar desenvolver ela encontrando um triângulo isósceles. Aí, sempre tem triângulo isósceles. Professor, tem? Tem. Basta você descobrir quem é. No momento em que você descobre quem é o triângulo isósceles, vai facilitar em que sentido? Você só vai usar uma razão trigonométrica e não duas. Porque o processo tradicional, se a gente for atrás, de resoluções na internet, para esse tipo de questão específica, tá bom? Ele às vezes pede que você resolva por um sistema, que você aplique duas razões trigonométricas, em dois triângulos retângulos que você vai estar observando e resolva o sistema. Só que não tem necessidade, desde que você consiga achar o triângulo isósceles. Então, para a gente achar isso, eu vou completar os ângulos que eu não estou visualizando. Tipo, se esse ângulo aqui, esse 60 graus, gente, esse aqui, ó. Se esse ângulo aqui é 60 graus, esse ângulo aqui tem que valer exatamente 120, ok? Esse ângulo aqui tem que valer 120. Professor, agora analisando o triângulo ADC, é isso mesmo, Gabriel. 120 com 30, que seria o ângulo do vértice C, esse ângulo aqui, ó, que eu estou dando destaque, ele tem que valer 30 graus, professor. Ele tem que valer 30 graus também. Então, ele é isósceles, não é isso? Ah, não, não, Gabriel. Você vai procurar o isósceles. O isósceles pode ser até com qualquer outro ângulo. Não precisa ser o 30, o 45 e o 60, não. E não é obrigado ser esse aí, não. Você não tem três triângulos? Você não disse para mim que você conseguiu enxergar três triângulos? Dos três triângulos, eu quero sempre que tu busque achar um triângulo isósceles. Você vai entender por que que vai te ajudar isso, ó. Vou limpar como se eu não visualizasse o triângulo isósceles. Lê comigo a questão, você vai entender. Ele disse para mim: depois de replantada, uma árvore de altura X, tá bom? Foi escorada por duas vigas de madeira, como mostra a figura. Ele quer que você encontre o valor do X e o valor do Y. Lembrando que a razão trigonométrica, ela só pode ser aplicada se o teu triângulo for retângulo. No caso, eu tenho dois triângulos retângulos aí, professor. Eu tenho dois triângulos retângulos. Eu tenho o triângulo ABD, que é um triângulo retângulo, e nós iríamos analisar o ângulo de 60 graus. E eu tenho o triângulo, professor, o retângulo, outro. O triângulo todo, professor, que é o triângulo ABC, que estaria sob um ângulozinho de 30 graus lá, para a gente estar analisando. Agora, o que que acontece? Se eu tentasse aplicar uma razão trigonométrica no triângulo ABD, tu ia ficar com duas variáveis. Você ia ficar com duas variáveis. Então, olha só o que é que eu quero que você entenda. Você está visualizando aqui para mim esse triângulo aqui, não foi esse aqui, né, o isósceles? Você consegue concordar comigo que esse triângulo aqui é o triângulo isósceles? Perfeito? Já já eu vou colocar uma bateria de atividades onde eu vou dar um tempo para vocês fazerem e vai ter questões que o raciocínio é o mesmo desse daqui, tá bom? É o mesmo. Esse aqui é o isósceles, professor. A gente entendeu agora há pouco. Não é? Eu fiz aqui, a gente descobriu que esse ângulo aqui, ele vale 120 graus. Então, esse aqui de cima, professor, vale 30 graus. Logo, olha o que é que eu posso concluir. Eu posso concluir que esse lado é igual a esse lado. Então, eu já posso dizer que o lado AD vale 2 metros. O lado AD vale
2 metros. Descobrindo isso, fica fácil de trabalhar. Por quê, professor? Eu acabei de descobrir que isso aqui vale 2 metros. Aqui é o triângulo A, B, D. Onde aqui é o meu X e aqui é o meu Y. Você entendeu? Deu certo? Ah, professor, entendi. E esse ângulo aqui, ó, é um ângulo de... Então, como agora eu descobri que aquele lado é 2, isso. E é fácil, toda vez que você vê uma questão com essa característica, você vai procurar logo esse triângulo isósceles. Agora aqui, professor, para o ângulo de 60 graus, esse 2 é a hipotenusa, esse X é o cateto oposto e esse Y é o cateto adjacente. Agora só cabe a você escolher quem você quer encontrar primeiro. Se você quer encontrar primeiro o X, você vai fazer uma conta com o X e com aquele 2. Ou seja, você vai fazer uma conta com o cateto oposto e com a hipotenusa. Então, vai ficar seno, não é isso? Eu estou analisando esse triângulo aqui, ó. Aqui é 2 metros. Estou analisando esse triângulo. Vai ficar seno de 60 graus. É o cateto oposto, que é X, sobre a hipotenusa, que é 2. Aí eu vou lá na tabelinha de arcos notáveis. Quanto que é o seno de 60? Professor, é raiz de 3 sobre 2. Vai ficar raiz de 3 sobre 2. É X sobre 2, professor. Posso cortar, cortar. Professor, o X vale exatamente raiz de 3 metros. Entendeu? Ah, para achar o Y, né, Gabriel? Isso, Gabriel. Você está vendo como você já está conseguindo visualizar, buscar na situação problema? Gabriel considerou o ângulo lá de cima de 30 graus. Se eu considerar aquele ângulo lá de cima de 30 graus também, já que o de baixo é 60, o Y para o ângulo de 30, ele é cateto oposto. E o cateto oposto, ele vale sempre a metade da hipotenusa, ou seja, o Y é 1. Ah, professor, mas vou fazer a conta aqui. Esse Y é cateto adjacente. Eu posso dizer que o cosseno de 60 é o cateto adjacente sobre a hipotenusa. Na tabela, o cosseno de 60 é 1 meio, que vai ficar Y sobre 2. Posso cortar aqui. Meu Y é exatamente 1 metro. Então, quando eu enxergar esse tipo de questão, o que, que eu devo fazer? Professor, o senhor deve buscar logo reconhecer quem é o triângulo isósceles. Para quê? Para você ver quais são as medidas que são iguais e tá utilizando essas medidas para tá aplicando uma ou mais razões trigonométricas. Essa aqui eu acho que vocês fazem rapidinho, não fazem não? Ele diz para mim, uma torre da Eletrobras com 40 raiz de 3 metros de altura, dá para ver na imagem, está sob um ângulo de elevação do Sol de 60 graus, também dá para ver na imagem, e projeta no solo uma sombra de comprimento X. A pergunta é justamente essa. Determine o comprimento da sombra. Prof, vamos lá. Quem é quem aqui? Eu já estou vendo lá que está sob um ângulo de 60, né? Esse lado e esse lado são respectivamente o quê, professor? Prof, a hipotenusa seria aquele pontilhado, que é o maior lado do triângulo retângulo. O 40 raiz de 3, professor, é o que está na frente. Então, aqui é o cateto oposto. E esse X vai ser o cateto adjacente. Então, você busca lá, das 3 razões trigonométricas, quais delas utiliza cateto oposto e cateto adjacente? Professor, tangente. A tangente de um ângulo é só pegar o cateto oposto pelo cateto adjacente. Qual é o ângulo? O ângulo está lá, professor. A tangente do ângulo de 60, que é o ângulo que está lá, é eu pegar o cateto oposto do ângulo de 60, que é 40 raiz de 3, e dividir pelo cateto adjacente, que é X. Está montado. Agora, qual que é o trabalho aqui?
professor, eu tenho que ir lá na tabela de arcos notáveis, eu tenho que ver quanto que é a tangente de 60. Eu estou aqui na esperança que você já memorizou. A tangente de 60, professor, vale exatamente raiz de 3, que é igual ao 40 raiz de 3 sobre x. Você vai fazer produto dos meios pelos extremos. Vai ficar x raiz de 3 é igual a 40 raiz de 3. X é igual a 40 raiz de 3 dividido por raiz de 3. Aqui não vai haver necessidade de racionalização. Por quê? Porque vai dar para cortar, professor. Raiz de 3 com raiz de 3 vai dar exatamente 40 metros. A alternativa correta, letra C, de canal Educação. Se lembrando que essa questão, se você não quisesse fazer com um ângulo de 60, você poderia fazer com esse ângulo aqui de cima. Que vale quanto? Professor, se lá embaixo é 60, esse ângulo aqui é 30. Eu poderia fazer tangente de 30. Aí, nesse caso, para o 30, o x é o cateto oposto. Passa a ser o cateto oposto e o 40 raiz de 3 passa a ser o cateto adjacente. Ia ser x sobre 40 raiz de 3. Pode ser que uma em relação à outra dê um pouco mais de conta, porque aqui a tangente de 30 é raiz de 3 sobre 3, x sobre 40 raiz de 3. Você vai fazer esse vezes esse, esse vezes esse. Vai ficar 3 vezes x é igual a raiz de 3 vezes 40 raiz de 3. 3x é igual raiz de 3 vezes raiz de 3, professor, dá exatamente 3. 40 vezes 3, 120. X é 120 dividido por 3. X é 40 metros. Viu? Quem escolhe é você. Vamos dar aquela pausazinha super rápida, só para a gente se hidratar. A gente volta já já com mais trigonometria do triângulo retângulo. Até já!